Olá meu aluno querido, tudo bem? Vamos começar mais uma incrível aula de matemática, sequência 25, atividade 25.2 do quinto ano, volume 2 do EMAI. Mas antes da gente começar, já vem aqui embaixo do vídeo, deixa o like, isso ajuda muito o canal, compartilha essa aula com a sua professora, com seus colegas de sala, manda para eles no WhatsApp e no Facebook e convida o pessoal aqui para canal. Lembrando, se ficar com dúvida, comenta aqui embaixo para mim qual é a sua dúvida para eu poder te ajudar. Já verifica também se você está inscrito no canal nesse botãozão vermelho que tem aqui embaixo, ativa o poderoso sininho das notificações para não perder nenhuma aula do canal. E se estiver assistindo pela TV, aponta a câmera do seu celular para o QR Code. Vamos começar. Usando as mesmas figuras da atividade da aula anterior, a professora de Luísa perguntou: Se esses desenhos representam espaços delimitados no chão do nosso pátio, em qual cabem mais estudantes? O que você responderia à professora Luísa? A professora de Luísa. Então, a resposta que a gente pode dar para a professora de Luísa é que a gente tem que Escolher a figura que tem a maior área, tá certo? Porque na aula anterior a gente falou do perímetro, né? O perímetro é o contorno da figura, né? Só que o perímetro é uma coisa, a área é outra. Então, ó, o perímetro mede o contorno, a área ela mede o espaço interno da figura. Então é com a área que a gente descobre qual é a maior figura. E é o que a gente vai ver na aula de hoje. Tá certo? Então a gente responde para ela o seguinte, que é a figura com a maior área. E como que a gente faz para descobrir a área das figuras aqui na malha quadriculada? A gente conta os quadradinhos aqui, ó. Tá vendo? A gente conta esses quadradinhos, que nem a figura A tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a figura A tem 7 quadradinhos de área. Tá certo? Mas vamos ver isso aqui no exercício e vocês vão entender melhor. Então, aqui ó, número 2. Depois de ouvir os estudantes, a professora explicou que eles poderiam contar quantos quadradinhos havia no interior de cada figura e pediu que registrassem. Então, ó, é exatamente o que eu falei, né, contar os quadradinhos. Então, vamos registrar aqui, ó, nesse quadro a quantidade de quadradinhos de cada figura. A gente já viu então que o da letra A tem 7. Vamos contar do restante. Da B tem 1, 2, 3, 4, 5. Então a letra B tem 5, vamos marcar aqui. A letra C tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a letra C tem 7. Agora vamos na letra D. A letra D está bem fácil de ver, né? Tem 3 em cima, 3 embaixo, vai dar 6. E a letra E está fácil também, né? Tem 4, olha só: 1, 2, 3, 4. Agora a letra F tem 4 em cima mais um aqui seis e mais um sete então ó tá vendo um dois três quatro cinco seis então temos aqui ó seis né eu tinha falado sete na verdade são seis quatro mais dois aqui seis tá certo então letra D letra F ó elas têm a mesma área tá vendo e a letra A com a letra C também tem a mesma área aqui temos sete e aqui temos sete Tá vendo? Muito bem, então sabendo disso, vamos anotar no quadro. A letra A tem 7. A letra B tinha quanto 5, né? Tinha 5. A letra C tem 7 também. tá aqui já. A letra D que estava aqui embaixo tem 6. Então, deixa eu já ir limpando para não misturar muito bem. Apagar essas anotações para não atrapalhar a gente. Muito bem. A letra E tem 4, como a gente viu aqui. E a letra F tem 6. Muito bem preenchemos. Agora vamos responder as perguntas da letra A: Quais figuras têm áreas iguais? E a gente já viu que a A e a letra C têm áreas iguais. E também a letra D junto com a letra F, elas também têm áreas iguais. Muito bem, a figura A e C tem áreas iguais, que é de 7 quadradinhos, e a D e a F têm áreas iguais, que é de 6 quadradinhos. Agora, aqui a resposta da letra B. As figuras que têm áreas iguais apresentam perímetros iguais? Justifique. E a resposta é não. Já vou colocar logo de cara aqui para vocês a resposta e a gente já vai falar o porquê. Então, a gente viu que A e C têm áreas iguais, e D e F também. Só que. Relembrando da aula passada, a gente já contou o perímetro da letra A e ele tem 16 metros de perímetro, enquanto a letra C tinha 12 metros de perímetro. Lembra que o perímetro é o contorno? Vamos voltar a figura aqui. Ó. Então, aqui o contorno da A tinha dado 16, certo? Se a gente fosse contando aqui a lateral de cada quadradinho, e da letra C tinha dado 12. Tá certo? É disso que eu tô falando. Então a letra A tinha dado 16 e a letra C, 12. O mesmo acontece para a letra F e para tá? a letra D. A letra D tem 10 metros de perímetro e a letra F tem 4 aqui ó, em cima, mais 2 aqui 6, mais 1 aqui 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 metros de perímetro. Então, olha só como muda. Né? A letra D tem 10. E a letra F tem 16, né? 17. Agora eu já perdi nas contas. Vamos de novo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 na verdade. Então, tem 14. Então, veja só. Porque eu falei logo de início a resposta da letra B. Que é não, é não por quê? Porque elas não têm perímetros iguais, olha só, os perímetros são diferentes, ó, 16, 12, 10 e 14. A única coisa que é igual é a área, tá vendo? Ó? A área delas são iguais, ó, 7 e 7 e aqui 6 e 6, mas o perímetro não é, tá bom? Então, mesmo que ela, elas tenham áreas iguais, não quer dizer que vai ter o perímetro igual, tá bom? Vamos colocar aqui, ó. mesmo que as figuras tenham áreas iguais, não necessariamente apresentam o mesmo perímetro. Agora aqui, letra C. Qual é a área e o perímetro da figura D? Então, a figura D aqui agora. A área, a gente pode contar aqui os quadradinhos internos, né? ou então a gente pode fazer uma multiplicação. Quantas linhas tem a figura D? Tem duas. Ó. Uma, duas. E quantas colunas? Temos uma, duas então a gente pode multiplicar duas linhas vezes três colunas que o total vai dar seis olha só um dois três quatro cinco seis então encontramos a área atrás da multiplicação e agora o perímetro a gente já contou que é 10 metros né então vamos colocar aqui ó 10 metros eu estou utilizando a medida de metro aqui porque foi o que a gente utilizou na aula anterior tá então, eu estou utilizando metros. Se o livro tivesse especificado na aula anterior centímetro, por exemplo, eu estaria usando centímetro agora para continuar o exercício da aula anterior. Por isso que eu estou usando medidas em metros, mesmo que aqui no exercício 25.2 não está falando que é medida em metro que está aqui, tá bom? Mas é isso que eu estou fazendo, então, assumindo que é metro por conta do exercício da atividade 25.1. Então, qual é a área e o perímetro da figura D? área 6 quadradinhos e o perímetro 10 metros muito bem ó, seis quadradinhos de área e 10 metros de perímetro letra D a figura B e C tem o mesmo perímetro então está falando que aqui ó a letra B tem 12 de perímetro que a gente já viu na aula passada e a gente viu na aula de hoje que a letra C também tem 12 metros de perímetro lembrando que o perímetro é o contorno tá não vai esquecer disso então está dizendo que eles têm o mesmo perímetro. Elas apresentam áreas iguais? Essa é a pergunta. E a resposta é não, tá bom? Aqui nós temos de área, 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos. E aqui nós temos 7. Então, é a mesma coisa que a gente escreveu lá na letra B, só que agora falando do perímetro. Ó. Eles têm o mesmo perímetro, mas não quer dizer que a área vai ser igual, tá? O perímetro é o mesmo, ou seja, o contorno, mas a área é diferente, tá bom? E o justifica aqui, ó, tá faltando a letrinha T, ó, um errinho do livro aí de impressão, tá? Então vamos colocar aqui, ó, mesmo que as figuras tenham perímetros iguais, não significa que possuem a mesma área. Tá legal? Se você assistiu a aula até o final, coloca aqui para mim nos comentários a hashtag Calcular Área para eu saber que você assistiu a aula até o final. Já comenta aqui embaixo se você ficou com dúvida. E compartilha essa aula com a sua professora, com seus colegas de sala. Manda para eles no WhatsApp no Facebook. Lembrando, se ficar com dúvida, deixa no seu comentário aqui. E já verifica se você está inscrito nesse botãozão vermelho que tem aqui embaixo. Ativa o poderoso sininho das notificações para não perder nenhuma aula do canal. Se estiver assistindo pela televisão, aponta a câmera do celular para o QR Code. Tá legal? Um grande abraço e até a próxima aula!